aqui, ó. O dia ficou noite, o sol foi pro além. Eu preciso de alguém. Vou até a cozinha, encontro Carlota, a cozinheira morta diante do meu pé. Zé, eu falei, eu gritei, eu implorei. Ah, você na sua casa, agora comigo. Levanta, me serve um café. Que o mundo acabou. Bárbaro, tem que ter um drama, tem que ter um final, né? Bacana. Eduardo, olha, um dos mais festejados grand chefs de cuisine vai estar aqui no programa, olha, que é o Roberto Ravioli. Se você não tiver programa para logo mais, eu queria te convidar para jantar comigo. Olha, e jogarmos prazer. Mais conversa dentro. Conversa dentro, claro. Conversa para dentro e conversa para fora. Eu queria que você estivesse comigo. Para a gente continuar conversando. Ah, vamos brindar, vamos brindar. Hoje tem uma história interessante, vamos falar sobre sexo no cinema. Olha, interessante. Fica comigo? Fico, um assunto ótimo para o jantar. Também acho. Maravilha, até já então.